pessoal da Dunamis para trocar uma ideia, para descobrir da onde saiu a ideia de começar a fazer guitarra boa aqui pro nosso mercado nacional. Quem quer falar primeiro? É, ali que tá. Então surgiu a ideia. Bom, eu, na minha parte, surgiu em 2009, né? Quando eu comecei a estudar luthieria. Então é uma coisa bem recente. E foi uma descoberta que, assim, mudou minha vida, né? Desde então eu nunca pensei em fazer outra coisa, né? Aí em 2012 apareceu o Felipe, a gente juntou forças e Dunamis surgiu. Então temos 3 anos aí de luta. Muito e, luta. Exatamente. Proporcionando diversão aí pra galera. E esse nome, da onde surgiu? O nome vem do grego e do latim. Ele é a palavra que derivou dinamite, dinâmica. Né? Na verdade, a pronúncia correta, se não me engano, é dinami. Resumindo, que seria. É do grego, do. Né? Acho que resumindo seria a força vital que anima as coisas, né? Então. Eles relacionam muito com deuses, né? Uma força. A força de Zeus, a força de Thor, assim, sabe? É uma coisa. Magnitude, né? Forte. Eu, Dunamis, trazendo cultura para esse povo, né, galera? Me diz aí, quais são os projetos agora para o futuro? Agora a gente está preparando a sala aqui para a gente fazer as regulagens, né? E proporcionar a mesma qualidade que a gente tem nos instrumentos, com regulagem, tudo, serviço de manutenção e tudo mais. E expandir cada vez mais nessa área e continuar construindo, né, cara? Nunca se preocupando com a quantidade, né? Como eu tava falando com você mais cedo, sim, né? Sim. A gente, sei lá, produz atualmente por ano média de 50 instrumentos. A gente procura manter essa média mais focando mesmo na qualidade, né? Nem tanto a preocupação de expandir, virar uma grande empresa, né? De produzir em série. Então a gente, por enquanto, nosso foco é manter a qualidade, atenção nos detalhes. E é isso aí. Bom, galera, quero dizer que eu tô muito honrado de fazer parte desse time. E se gostou, dá um like, se inscreve no canal e fica esperto aí que vai ter muito mais coisa da Dunamis pra vocês. Falou, até a próxima.